Olha, o Piauí tem 625 mil famílias contempladas com o Bolsa Família em maio. Elas recebem, em média, um benefício de R$ 665,00, que pode aumentar de acordo com o perfil familiar. E tem os detalhes sobre o Bolsa Família, Bartolomeu Almeida. Vamos falar sobre o Bolsa Família. Mais de 600 mil famílias são contempladas com o programa no estado. Cada família recebe aí no mínimo, Joelson, R$ 625 por mês. Entram no estado do Piauí por mês, Joelson, mais de 400 milhões de reais através do Bolsa Família. Está conosco a Fernanda Soares. A Fernanda é coordenadora estadual do Bolsa Família e vai levar informações importantes a respeito do programa. Fernanda, uma boa tarde para você. Boa tarde a todos e a todas. Então, como é que está a situação hoje do Bolsa Família, do novo Bolsa Família? O que é que você gostaria de destacar em relação à quantidade de famílias contempladas aqui no estado? Bom, gente, com relação, né, ao novo Bolsa Família, a gente sabe que houve uma alteração, né? A gente tinha o programa Auxílio Brasil, com algumas retificações, né? A gente teve averiguações cadastrais que tiveram o objetivo justamente de excluir pessoas que estavam fora do perfil. E nesse trabalho a gente já conseguiu excluir 33 mil famílias unipessoais. O que, que são famílias unipessoais? São famílias formadas por apenas uma pessoa. Outro aspecto também muito importante que a gente teve de mudança foi com relação à renda per capita. Hoje, para que a família ela tenha acesso, né, a ser inserida no programa Bolsa Família, ela deve ter uma renda per capita igual ou inferior a R$ 218 por pessoa. Nós falamos desse valor aí de pouco mais de R$ 600 por família, mas esse é o valor mínimo. Esse valor pode ser agregado, então, com outras variantes. Quais são essas variantes que podem, inclusive, aumentar esses valores, então? Esse valor, então, Fernanda? Bom, gente, hoje é o mínimo que uma família recebe, certo? O programa Bolsa Família é R$ 600. Então, esse valor é o valor básico, certo? Mesmo que aquela família tenha só uma pessoa, ela vai receber R$ 600. O valor mínimo é R$ 142,00, mas existe um complemento que ela fecha os R$ 600. Depois que você pegar os R$ 600,00, a gente vai fazer uma soma pelo perfil de cada membro da família. Por exemplo, se naquela família tem uma criança de 0 a 6 anos, você vai somar R$ 150,00 aos R$ 600,00. Se nessa família tem 4 crianças, cada uma vai receber R$ 150,00 a mais. Se nessa família, por exemplo, tem uma gestante, ela vai receber R$ 50,00 a mais. Se tem criança de 7 né, de 7 anos, aí adolescentes até 17 anos e 11 meses, ele vai receber também R$ 50,00. Então, você vai fazer um somatório, né, de acordo com a identidade, né, o perfil etário de cada pessoa daquela família. E aí, no final, a gente vai ter números variados. Fernanda, só para concluir, então, a família que se enquadra nesse perfil que você acabou de retratar, mesmo assim, ainda estiver fora do programa, quais são os procedimentos? Só para finalizar, Fernanda. Isso. Então, gente, você deve procurar o seu CRAS. Então, aqui em Teresina, né, que é uma população bem maior, né, que é a nossa capital, com mais de 800 mil habitantes, a gente tem 19 CRAs. Então, você vai procurar no seu território, por exemplo, aqui em Teresina, o Centro de Referência da Assistência Social. E aí você vai munido dos seus documentos pessoais, né, seu comprovante de renda, se você tiver, comprovante de residência, documentação civil de todo mundo da família, vai fazer o cadastro e a partir daí você vai ficar aguardando, né, a análise das suas informações para você ser imediatamente incluído.